produção ganhadora do Oscar de melhor filme. Conta a história de dois vigaristas que dão um golpe em um capanga de um gangster. Se eu não aparecer, eles me matam. E embolsam muito dinheiro. O gangster decide se vingar e aí tudo pode mudar até que seja aplicado... Golpe de Mestre no Cine Rede Brasil Top, sábado às 10h30 da noite. Rede Brasil, há 11 anos, ligada em você.